E aí pessoal, ligando no canal Costelinha Gamer, aqui quem fala é o Costelinha. E seja muito bem-vindo se você for novo por aqui. Já se inscreva no canal, deixa o like nesse vídeo aí e deixa aí nos comentários o que, que vocês acharam do GTA V aí com os gráficos no máximo no talo aí na nossa RX 580 de 2048 Steam Processors do AliExpress. Lembrando que eu estou com um Apex 6300 e ele, digamos assim, ele passa trabalho aí para empurrar essa RX 580, né, manos? O grande limitador aqui do sistema é o conjunto de placa de vídeo, do memória RAM e processador, né? Esse é o grande limitador do sistema, a placa de vídeo não é problema, beleza? Então estamos aqui com um GTA V aí com os gráficos no máximo, manos. Vocês podem ver aí, tá rodando mais ou menos um pouco acima de 30 FPS, beleza? Já vamos dar uns tiros aqui só pra vocês terem uma noção aí. Então, esse é o GTA V aí com os gráficos no máximo, rapaziada. Eita porra! O cara atropelou meu carro, mano. Que doideira. Estamos fazendo uma chacina aí, né? Vamos fazer uma explosão aqui rapidão, ó, só pra. Acho que aqui não vai dar. É, tinha que estar dando no radiador. Olha o fogo, mano. Olha o fogo, mano. Que doideira, velhos. E a explosão muito louca? É, se fudeu, mano. Se fudeu. Eu já vou dar uma averiguada aqui nos gráficos, só para vocês verem que os gráficos estão no talo, beleza? Já vamos aqui em configurações. Gráficos. Tá ocupando um pouco menos de 4 GB aí da minha placa de vídeo, né? Cadê? Aqui. Ô, bustica. Ó, como vocês podem ver, tá tudo no máximo do máximo, rapaziada. Não tenho o que aumentar mais aqui, só a resolução mesmo que daria para aumentar, né? Mas infelizmente a minha tela é essa resolução aqui mesmo, então não tenho o que aumentar aqui, beleza? Tem a intensidade do motion blue aqui, né, mano, que eu não prefiro não aumentar, mas é isso aí, rapaziada. Os gráficos no talo aí, GTA V, beleza? Já vamos pegar aqui a nossa arma. Já vamos dar uma olhada aqui. Olha isso, mano. Olha o reflexo do sol na nossa tela aqui. Que da hora, velho. Nossa. Olha isso, manos. O bagulho é doido, né? E esse é o GTA V aí com os gráficos no máximo, mano. Depois, se vocês quiserem, eu posso dar uma baixada aqui pra gente curtir o jogo aí em 60 FPS pra ver qual é que é. Ó, deu um Sturtling ali, um. Mas é coisa pouca, é realmente porque eu tô gravando, daí dá essas micro travadinhas aí, os 1% low muito louco. O reflexo dos carros aqui, ó. Olha o sol batendo ali, ó. Tá doido, né? Muito bonito, velho. Então, você pode adquirir essa placa de vídeo aí sem medo no AliExpress, porque ela vai rodar praticamente tudo aí, manos. Ela roda praticamente tudo, só o meu processador aqui que é o... Meu processador, placa-mãe, memória RAM, é tudo limitadores aí pro meu sistema aqui, beleza?
E eu garanto que se eu baixar os gráficos aqui, aí o processador vai ser estuprado mesmo, tá ligado? Eu quero me matar aqui de novo, rapaziada, que daí eu vou mostrar como é que é na chuva. Porque se eu não me engano, se eu morrer aqui de novo, eu vou cair num tempo chuvoso aqui. Tá jogável o bagulho, mano. Tá jogável. Vamos explodir o carro aqui novamente, se a gente conseguir, né? Olha os detalhes do motor, velho. Olha o fogo pegando. Olha que da hora, manos. Bonito demais, né? Vamos ver o boneco pegando fogo? Ele não pega fogo, esse merda. E aí? Oh, o cara não pega fogo, velho. Morremos de novo. Eu quero que a gente comece aí num tempo chuvoso. Vamos ver se a gente consegue pegar chuva agora. Saímos no hospital, é, pelo jeito o bagulho não quer chover mesmo, mano. Vamos dar um soco aqui nessa véia aqui. Morreu? Morreu. Calma aí, espera. Olha só o sol, mano, muito foda, né? Morreu também. Só naqueles caras ali. Sou psicopata, rapaziada. Toma, olho do cu do caralho. Corre não, mano. Toma, pau no cu. Vai correr também? Então, corre não. Corre não. Não façam isso em casa, rapaziada. Não façam isso em casa, isso é feio. Já vamos subir aqui nesse carro aqui, ó. Vamos ver se esse cara vem aqui pra brigar com a gente. Não, ninguém quer brigar com a gente, mano. Vou bater nesse maluco aqui também. Toma, pau no cu. Tô sem bala. Ih, a polícia começou a atirar em mim. Eu... Pô, policial, tô desarmado, rapaziada. Por que que tá atirando em mim? Eu só tô batendo nas pessoas. Vem bater de cacetete, então, porra. Vamos lá. Mais um. Olha lá os caras tudo correndo, mano. Ô, louquinho, meu. Venha, corre. Não. Corre não. Corre não, pau no cu. É isso. Toma um gancho no meio dos beis. E aqui agora a gente vai pular da ponte. Achei que eu ia morrer, mano. Não morri. Não, eu não vou ser morto por polícia. Não vou. Me nego. Eu vou pular lá daquela ponte lá mais alta lá. Lá vai ser da hora. Fuga, fuga da polícia. Eu quero ir lá pra parte mais alta da ponte. Vou pegar essa lambretinha aqui, que daí eu vou mais rápido. Meu, será que eu vou mais rápido mesmo? Que merda, cara. Eu acho que eu tô andando mais devagar do que eu tava correndo, velho. Eu vou me atirar da ponte. Eu quero chuva. Olha as nuvens, mano. Olha as nuvens. Olha a qualidade das nuvens, véis. É aqui agora. Agora sim. Aí que eu me refiro, mano. Será que agora vem chuva pra nós?
Pá, mano, mas só de ensolarado, véis. Que doideira. Vamos dar uma banda de caramba, então, né? Pegar esse carro aqui mesmo, que eu acabei de roubar. Olha que doideira, mano. Tá muito bonito o jogo, hein? E tá bem jogável. Tá bem jogável com os gráficos no máximo aí, véis. Eita. Vamos pegar uma rodovia aqui e tentar andar em alta velocidade aqui com o carro pra ver se... Se não vai ter travações. Não era bem aqui que eu queria vir. Eita, porra. Agora sim. Vamos que vamos. Essas quedinhas de FPS, se vocês forem perceber, é quando a minha... Eita! Quando a memória RAM tá quase toda full, tá ligado? Ó, agora bugou de vez, agora fodeu. Não, não. Ah, por isso me matou, velho, na caruda. Me deram um tiro pelas costas, esses pau no cu. Meu, e não quer chover em Los Santos, mano. Não quer chover em Los Santos. Que doideira. Sacanagem. Ei, é gangue? É gangue, porra. Vai vir um de cada vez, vai morrer um de cada vez. Vai morrer um de cada vez, porra. E a gente morreu de novo, mano. Ó, tá trovejando. Tá trovejando, quer dizer que daqui a pouco vem chuva, hein? Ou não, sei lá. Por que a polícia tá aqui, mano? Eu queria meu carro, tá ligado? Será que tem que nem no GTA Online de chamar o carro aí, mano? Deixa eu ver. Não tem como chamar o carro. Meu Deus! O cara me acertou um tiro aqui, mano.
E eu peguei o carro dele, otário. Roubei o carro que eles roubaram. Vamos ver até onde esse cara vai correr atrás de mim. Vamos lá, vamos lá. Corre, corre, corre. Até onde esse pau no cu vai correr, meu? Que loucura, ele abandonou o carro dele e veio correndo. É a São Silvestre no GTA V, manos. Olha isso, mano. Ele virou um pedestre normal, é isso mesmo? E aí? Eita! Não, porra! Não, mano! Eu não quero discussão contigo. Cara, eu sou um merda. Não discute comigo, mano. Eu vou te matar, mano. Eu vou te matar. Desculpa. Às vezes não é uma execução, às vezes é uma briga de trânsito, tá ligado? É isso. Às vezes é uma briga de trânsito, manos. Motinho na hora esse aqui, hein? E esse é o GTA V com os gráficos no máximo, mano. Eu até queria diminuir os gráficos aqui pra mostrar pra vocês o jogo em 60 FPS, mas assim tá da hora, tá ligado? Então, melhor deixar assim, sei lá. Se vocês quiserem um próximo vídeo aí mostrando o GTA V aí no, com essa placa aqui e essas configurações aqui do meu PC aqui rodando a 60 FPS, só deixar aí nos comentários, mano, que daí eu faço um outro vídeo aí com 60 FPS cravado aí, beleza? Eu queria que chovesse, mano, mas não choveu. Não choveu aí no jogo, a gente se matou várias vezes aí pra tentar pegar o clima de chuva, mas não deu. Eita. Não, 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 polícia, eu já tô com metade da vida, não faz isso comigo. Eu só quero pegar minha moto e largar daqui, porra. Só
sai. Olha o mato, mano. Olha o mato, que da hora, mano. Olha o mato, que da hora. Olha um bichinho ali, mano. É um lobo. Tadinho, mano. Da hora. Vou morrer no estilo então agora. Caralho, então caiu, viado. Agora morreu. Nossa, eu arrastando a cara no chão, que loucura. Chegou a rachar lá o bagulho lá. Ó, vim que hospital que o jogo vai me largar agora, né? Primeira vez que eu pego. A gente tá pegando aí um negócio de noite, né, manos? Olha que da hora, velhos. Bonito pra porra. Deixa eu pegar esse carro aqui. Larga daqui. E é uma noite nublada, né, mano? E não chove nessa bagaça. Isso é incrível. Eita. Travou tudo porque apareceu uma bolinha azul ali no mapa. Que era uma missão secundária. Olha as luzes de Los Santos. Ele tá pesando, hein? Ah, chegou. Bateu 4 FPS ali a bagaça, mano. Ah, polícia, eu acabei de matar uma gangue e vocês vieram me matar, é isso mesmo. Deixa eu pegar o dinheirinho deles aqui. As munições, muito importante as munições. Eita porra, eliminado novamente, hein, pela polícia. Sou péssimo em dar fuga, hein. Ah, mano, caiu num dia ensolarado de novo, não. Eu não tenho uma granada pra tocar no chão aí. Não tem merda nenhuma, tem que esperar os caras me matar pra morrer. Eu não quero ver a... A trapaça da chuva, tá ligado? Caralho! Caí na caçamba da caminhoneta, viado. O cara saiu me carregando. Olha lá.
Eu vou fugir com esse carinha aqui agora. Deixa eu marcar um lugar no mapa pra nós ir ali. Vamos lá na puta que é o pariu, então. Aí o carro mais rápido do GTA V, manos. Contemplem. Contemplem que não é sempre que vocês vão ver isso, manos. Porra. Faz isso com meu carro não, pô. Acho que eu peguei um péssimo carro pra fugir da polícia, mano. Cuidado ciclista aí, rapaziada. Cuidado ciclistas. Não matem os ciclistas. Capotaram, velho. Eita, mais uma travada aí, muito louca. Essas áreas aqui de mais vegetação, assim, parece que trava mais o bagulho, né, manos? Pô, eu não consegui fugir deles antes de sair do carro. Será que eles vão vir atrás? Acho que não, né? Eita! Boca aberta aqui. Mano! Então é isso aí, manos. Não consegui a chuva, né? Tentei, mas não veio. Infelizmente. Tentei, mas não veio. Então, esse foi o videozinho de hoje. Se eu achar a chuva por aí, manos, eu vou deixar aí no final do vídeo. Mas eu acho que eu não vou achar aí. Beleza?
Esse foi o videozinho de hoje, espero que vocês tenham gostado aí. Não esqueçam de deixar o like aí no vídeo. Se inscrevam no canal se ainda não for inscrito. Compartilhe o conteúdo aí com seus amigos, que ajuda muito no desenvolvimento do canal. Fiquem com Deus, até a próxima e falou!